Welcome to this channel. Today we are going to study the numbers 0 to 50. Cardinal numbers são os números cardinais. Hoje vamos estudar de 0 a 50. Todos sabem a importância dos números nos mais variados setores da sociedade, no comércio, na ciência, na vida de cada pessoa. Para facilitar o nosso estudo, gostaria que você prestasse bastante atenção nos 9 primeiros números. Eles aparecerão repetidas vezes com poucas mudanças, e essas mudanças farão a diferença na contagem. Example: 6, 6, 16, 16, 60, 60. É importante prestar atenção na pronúncia de todos os números, em especial do 3. 3 é diferente de 3. Outra curiosidade importante sobre os números é que quando começamos a contar a partir do 13, vemos a presença do teen. Esse termo na língua inglesa refere-se a teenagers, que são os adolescentes. Então concluímos que a adolescência vai dos 13 aos 19 anos, porque temos o 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, todos terminados com teens. No Brasil é comum a variedade de lojas de roupas destinadas ao público teen. Vamos aos cardinal numbers. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Espero que você tenha aprendido. Inscreva-se no canal, deixe o seu like. Sempre teremos conteúdos novos para vocês. Welcome to this channel.